Pô, pensei que eu ia ver um peito aqui, o cara já morre, meu. Paciência, paciência. We'll be right back.
ladrão. Fatality. Fatality. Finish him. Fatality. Fatality. Morri. Sua vagabunda! Nos encontramos novamente! Sua vagabunda! Fatality. Morri. Me machuque. Surprise, motherfucker! Eu vou... E morreu! Eu vou me vingar! Fatality. Fatality. Eu vou me vingar. Sua vagabunda.
Fatality. Ai, ai. Fatality. É o bichão mesmo, hein, doido? Surprise, motherfucker! Fatality. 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 Morri!